Oi galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje estou aqui para dar mais uma dica sobre a bis, sobre a minha bis, né? Muitas pessoas pensam assim, tá andando na moto e sente ela batendo aqui, né? Isso aqui batendo, parece que é a carenagem batendo, mas não é a carenagem. Muitas pessoas arrocham esses parafusos, arrocham ao limite, falta quebrar os polozinhos, mas não é. Eu vou mostrar aqui a vocês o que é. Que possa ser também, né? Às vezes pode ser isso aqui, às vezes não pode ser. Vou dar uma mostrar aqui pra vocês verem aqui. Pessoalmente, vou abrir aqui pra vocês. Vou dar uma aberturazinha aqui pra mostrar o problema, beleza? Espera aí. Bem galera, retornei aqui com ela já aberta, né? Partezinha aqui mais aberta. Bem galera, você escuta esse bate-bate grande aqui dentro, às vezes não pode ser a parte da carenagem. Muitas pessoas reclamam que a carenagem tá um bate-bate danado, mas essa tá minha bem arrochadinha, mas essa zoada ainda continua batendo. Então, vamos lá pro problema. O problema é isso aqui, ó. Esse problema é essa pecinha aqui, ó. Que tem uma arruela aqui em cima, tem uma arruela embaixo, tem uma presilha que você gira para arrochar bem a parte do garfo, onde fica apoiado o painel o guidão, né? O guidão, como chamam. Aqui muitas pessoas, o certo seria trocar, né? Que chama isso aqui, aqui onde eu moro, aqui em Natal, Rio Grande do Norte, é chamado de caixa de direção. Eu não sei em outros lugares como se chama. Aí pronto, você arrocha isso aqui bem, tem que dar umas batidazinhas para arrochar, ou para lá e para cá, não tô lembrado, mas eu vou fazer isso agora. E arrochar essa porca daqui de cima, que é uma porca bem grandona. E é como não cabe nenhuma chave aqui, né? Acho que é uma chave 30, não sei, 28, por aí. Aí vocês... 28 é por aqui. É de 28 a 25 essa chave que cabe aqui. Ou se não, você batendo com a chave arrochando. Mas a principal é daqui, beleza? Pronto, essa é a dica que eu tô dando pra galera do meu canal. Espero que ajude vocês e não fiquem quebrando cabeça pensando que é essa carenagem aqui, né? Passa com o pneu muito cheio, aí anda em canto com essa batendo, bate da moléstia. Ó, o problema é isso aqui, ó. Se você arrochar isso aqui e não resolver, é isso aqui. Pode ir que é isso aqui, certeza, beleza? Valeu vocês aí, obrigado por assistir o vídeo. Quem gostar dê um joinha, ou quem não gostar dê um dislike, né? Como alguns fazem, outros não fazem. E tem aqui um cantinho, aqui no cantinho do vídeo tem para se inscrever no nosso canal. Aí sempre quando eu puder, vou ficar mandando uns vídeos sobre a minha bis, alguma coisa que eu tô fazendo nela, beleza? Valeu, boa tarde a todos e valeu, até a próxima.